Palestrante Madalena Carvalho, Recursos Educacionais Abertos na Universidade Aberta, a Rede como Estratégia de Comunicação e Sustentabilidade. Olá, boa tarde. Meu nome é Madalena Carvalho. Eu vou falar da Rede como Estratégia de Comunicação e Sustentabilidade para o projeto Recursos Educacionais Abertos, desenvolvido a partir da Universidade Aberta. O repositório aberto desenvolve-se em torno de dois conceitos, o conceito de acesso aberto e o conceito de educação aberta. Nesse sentido, ele é um sistema agregador de práticas colaborativas e de interação social que promove e dá sustentabilidade ao desenvolvimento de ambientes de aprendizagem como de investigação flexíveis e abertos. Os nossos objetivos são promover o acesso à informação e ao conhecimento, o desenvolvimento da inovação na educação e a melhoria das práticas e da qualidade na educação. Nesse sentido, partimos do conceito de recursos educacionais abertos, que não é um termo consensual. Esta é a forma como nós o assumimos: conteúdos educacionais publicados sob um processo de avaliação com base em critérios de qualidade e pertinência de objetivos descritos, indexados, para facilitar a recuperação da informação, a interoperabilidade é essencial e, essencial também, a utilização livre por um conjunto alargado de utilizadores. O acervo constitui-se em torno de duas dinâmicas: o depósito, efetuado pelos serviços de documentação, das emissões da Universidade, dos periódicos publicados pela Universidade e por outra tipologia de documentos do arquivo audiovisual da nossa Universidade. Este depósito feito pelos serviços de documentação. E depois, pela agregação de conteúdos, dos conteúdos depositados pela comunidade do AB, em autoarquivo e agregados através das comunidades científicas e das parcerias UAB. Este trabalho feito com a agregação permite-nos que o repositório aberto integre redes de investigação, produção e, sobretudo, disponibilização de recursos educacionais abertos. Este é o nosso objetivo, a que através do repositório aberto se promova um interface de pesquisa integrada em recursos educacionais abertos. Esta é neste momento a configuração que nós temos implementada, com articulação com o EDUCAPES, o repositório de recursos educacionais abertos da CAPES, com a Fiocruz, o campus virtual de recursos na área da saúde e com a UNESP. São articulações feitas a diferentes velocidades, a diferentes ritmos. Estas são as especificidades do repositório do CAPES, um mundo de recursos educacionais. O campus virtual de Fiocruz, que só agregamos conteúdos na área da saúde, e a UNESP, também conteúdos de âmbito mais geral. Este é o modelo que nós preconizamos, um modelo de gestão de conteúdos que é descentralizado entre as três instituições. A implementação do protocolo AIPMH é um requisito básico e existir uma harmonização da metodologia e dos critérios de depósito e de incorporação de conteúdos. Estes são os requisitos essenciais que os documentos devem ter para poder ser agregados: adequação ao contexto educativo, utilizarem um padrão de metadados Dublin Core ou equivalente. A Fiocruz não utiliza propriamente os metadados Dublin Core, mas tem o equivalente, o LOM. Acessibilidade, os documentos têm que estar acessíveis e terem uma licença aberta que determine a forma como podem ser utilizados. A implementação processa-se nestes termos: a conceptualização do projeto é da responsabilidade de cada um dos parceiros, a agregação dos conteúdos processa-se através dos metadados, a recuperação da informação neste momento pode ser feita de forma integrada ou direta, temos os dois modelos, e o acesso aos conteúdos é sempre efetuado no repositório de origem. Esta é a configuração do EDUCAPES, no qual está incorporado a comunidade de REA do repositório aberto, a UNESP e a Fiocruz também integrado. A partir do repositório aberto, é possível aceder diretamente a estes três repositórios. A pesquisa integrada não está neste momento ainda implementada porque
Temos que aferir determinados requisitos que têm a ver com aspectos particulares dos metadados, que nem todas as instituições estão, portanto, ao mesmo ritmo. Neste momento, a agregação ainda não é efetuada, mas a ideia é que, através do portal da comunidade REA, seja possível efetuar a pesquisa integrada nestes repositórios. Deste modo, disponibilizamos uma grande variedade de recursos educacionais abertos em rede. Este é, de facto, a grande especificidade do projeto. E como objetivos, portanto, promover a utilização de padrão de descrição de recursos abertos, conjuntamente com a utilização de protocolos de interoperabilidade, de modo a viabilizar o acesso integrado a conteúdos REA, integrar um espaço virtual de interação, aprendizagens e trabalho em rede, isto para nós é fundamental, e contribuir para o diálogo, disseminação do conhecimento e divulgação de práticas extensíveis a comunidades com interesses na implementação de práticas educacionais abertas. Apoiar o desenvolvimento e oferta de ferramentas de capacitação e educação ao longo da vida. Adicionalmente, o trabalho que desenvolvemos promove a educação inclusiva e equitativa, conforme referenciado nos Objetivos do Desenvolvimento Sustentado. No objetivo 4, no objetivo 17, mas muito particular, mas também em muitos outros objetivos do desenvolvimento sustentável. As dinâmicas de colaboração promovem, de facto, este trabalho de reflexão, nomeadamente na elaboração e definição de políticas, princípios e práticas orientadoras na área dos REA, que é uma área onde é muito necessário haver este tipo de produção. O que é que falta, de facto, fazer? Falta fazer quase tudo, para além da ideia que nós temos, mas sobretudo, e esta é a grande ambição que eu pessoalmente tenho, que é aferir o grau de reutilização dos recursos educacionais abertos em práticas educacionais abertas. Este é, de facto, o perceber de que modo é que o trabalho se justifica ou em que medida ele se justifica. Pronto, esta é a minha proposta neste pouco tempo. Quero saber mais sobre este projeto, falem comigo, tenho o maior gosto e muito obrigada.